Bem-vindos a mais um Pra Especial. No programa de hoje quero falar sobre o Demolidor, essa sétima edição do Chip Zdarsky à frente do personagem. Aqui tem o arco Quarentena, que são as edições 31 a 36, que foram lançadas entre agosto e fevereiro de 2022, fechando um dos volumes do Chip Zdarsky, é difícil falar o nome dele, à frente do personagem. Mas ele continua no Demolidor. Primeiro vai ter o Reinado do Demônio, que é uma minissérie que vai... É meio que um crossover concentrado nos personagens mais urbanos da Marvel. A Panini está lançando agora em setembro de 2022 aqui no Brasil. E depois volta com um próximo... Tem uma continuação, a própria mensal ela retorna com o próprio Zdarsky à frente do Demolidor. Bem, praticamente a fase que ele vem trazendo, que ele vem trabalhando... É o Demolidor, o Matt Murdock, com um grande peso na consciência por ter, depois de ter sido quase morto e ter voltado à ativa da forma como ele sempre faz, batendo em um monte de gente, ele acaba, logo nesse retorno à ativa, na primeira edição, ele mata uma pessoa sem querer, um capanga sem querer. Isso vai pesar na consciência dele até que ele vai se entregar para a polícia, mantendo a identidade secreta, o que é meio contraditório, mas existe toda uma jogada de advogados de direito para ele manter a identidade secreta. Então o Demolidor está preso, o Matt Murdock, ele é uma incógnita, em partes. Porque além disso, toda essa jornada do Matt, a gente tem o Mike Murdock. Mike Murdock é um personagem criado pelo próprio Matt, é como se fosse um irmão gêmeo que o Matt criou lá nos anos 60, no início, nas primeiras histórias com o Stan Lee ainda, para ele ter uma outra interação. Tem todo um arco, que é um personagem mais descolado, ele podia fazer, ou pelo menos ter algumas informações a mais daquelas coisas que ele queria e tal. Esse personagem não existia, eu nem lembro, na verdade, dele, desculpa por não conseguir falar com ele de forma tão específica do momento de criação, de como ele era utilizado naquele momento. Mas basicamente, ele era uma criação do Matt, para proveito próprio, para alguma atividade que ele precisava naquele momento. Só que agora com o Chip Zdarsky, o Mike Murdock, que era só uma criação do Matt, né, ele só interpretava esse irmão gêmeo que nunca existiu, passou a existir, como se ele sempre existisse. E aí a gente tem o Mike Murdock assumindo a identidade do Matt, já que o Matt ele está desaparecido, né, ele está preso, e agora a gente acompanha o Mike Murdock fazendo várias picaretagens, inclusive no meio do mundo do crime. Essa é uma segunda linha narrativa. Uma terceira que a gente pode pontuar é que ao longo da série a Elektra vem aparecendo, ela tem um certo... Ela é uma assassina, ela está deixando de ser assassina para se aproximar mais do Matt Murdock. Mas, bem, como o Matt foi preso, ela acaba assumindo a identidade do Demolidor, com o mesmo juramento de não matar ninguém, embora quebrar muitos ossos nas suas atividades. Então basicamente a gente tem esses três, e ainda tem o Rei do Crime, a ascensão do Rei do Crime, a consolidação dele como prefeito de Nova York, que já vem sendo trabalhado não só no Demolidor, em outros títulos, Homem-Aranha também, mas é principalmente no Demolidor que a gente vê essas interações, porque embora o Rei do Crime tenha sido criado lá pro Homem-Aranha, é no Demolidor, é a ligação do Matt Murdock com o Wilson Fisk, a mais forte que a gente tem nesse universo Marvel. Tem todo esse cenário, foram 36 edições, terminando agora nessa do arco de quarentena, que a gente vai ver uma fase bem divertida, bem interessante do Demolidor, do Chip Zdarsky à frente do Demolidor. Bem, nesse arco que chama Quarentena, a gente vai acompanhar essas 3-4 linhas narrativas. Esse, por exemplo, é o Mike fazendo traçando seus planos dentro do mundo do crime de Nova York. Aqui a gente tem a Elektra, que tinha pegado uma pupila para treinar, mas não deu muito certo, e a própria Elektra está entendendo que ela não pode treinar assassinos, nem todo mundo está preparado para ser assassino, embora possa ser algum tipo de herói, possa ter algum preparo para ser algum tipo de herói. O Demolidor, ele está preso, né? Ele está dentro da prisão, acho que não é a prisão Riker mesmo, só que além desse isolamento
ele fez um acordo com o FBI para investigar mortes que estão ocorrendo dentro da prisão. Essas mortes, elas vão se desenvolver para um arco secundário que não é tão desenvolvido, mas ainda assim ele tem um tema bastante interessante. Ele sugere, ele levanta uma questão bastante interessante, que são as prisões, que são, em grande maioria, a gente tem prisões públicas e prisões particulares nos Estados Unidos. Aqui no Brasil também acaba adotando o mesmo sistema com o passar do tempo, né, nos últimos anos, mas é uma crítica ao sistema carcerário, que precisa que tenha cada vez mais presos para que ele receba investimento, para que ele receba dinheiro. E leia-se, receba bastante dinheiro, mas não necessariamente investimento, porque esse dinheiro que vem para essas prisões, eles acabam sendo desviados e acaba financiando algumas pessoas específicas, como o diretor e alguns carcereiros, e não exatamente melhorar o sistema prisional, que deveria ser um sistema de readequação, recolocação das pessoas que foram presas por terem cometido algum delito, algum crime, de volta à sociedade. O sistema carcerário, dessa forma como ele existe nos Estados Unidos e ele vem sendo trabalhado no Brasil, ele é mais um armazém de pessoas, um local onde pessoas são colocadas, são entuchadas, né? Tem muito mais preso do que espaço, e eles não recebem nenhum tipo de tratamento, nenhum tipo de readequação à sociedade, readequação tanto social quanto psicológica. Não, eles só estão lá sendo enfiados, e aí no meio disso a gente tem o crescimento do crime, o crime organizado se organizando a partir das prisões, enfim. Essa é uma questão ainda mais complexa e mais ampla, mas aqui a história, né, o Chip Zdarsky vai tocar nesse ponto, nessa pequena crítica. Não é profunda, na verdade é bem superficial, só toca nesse assunto, que é do sistema prisional e da forma como ele é levado. Enfim, tem isso. Aí no resto, em Nova York, o que está acontecendo em Nova York é que a Electra, ela está trabalhando como demolidor, e de repente o mercenário começa a brincar de cara ou coroa, matando quem ele vê pela frente. Isso acontece por causa da presença desse anjo que aparece para ele, falando: ó, meu, mata todo mundo que você puder. E isso não foi desenvolvido, isso a gente não sabe o que que aconteceu. O grande lance é que a gente tem justamente o mercenário matando geral. A ideia de quarentena, que é o título desse arco, é justamente todo mundo tem que ficar preso nas suas casas para se proteger desse vírus chamado mercenário, que mata qualquer pessoa sem a gente saber, sem a gente ter nenhum controle. E a Electra, todos os heróis estão tentando capturar o mercenário, até o rei do crime está se escondendo com medo dele ser um dos alvos. É legal a história, é legal como tudo se desenvolve, tanto em relação à própria ideia da Electra não ser mais uma assassina, ela tentar ser uma heroína, mas está enfrentando o mercenário, que é um dos caras mais sanguinários dos vilões. Dos vilões, acho que dos vilões da Marvel. Ele pode não ter nenhum superpoder, efetivamente, ele só tem uma mira super boa. Só que a grande diferença, né, o grande diferencial dele é que ele é um sociopata, psicopata, e só some todas as patias de não ligar para ninguém, e simplesmente matar por hobby qualquer pessoa que aparecer pela frente. Claro que ele tem seus planos, mas acho que a grande diversão dele é matar pessoas, e é isso que ele faz nessa edição. Bem legal, assim. Acho que a série do Demolidor, toda vez que eu falo sobre uma edição do Demolidor, eu volto a bater nessa tecla de como eu estou gostando de uma sequência bem grande dos últimos anos. Teve o Mark Miller pegando, o Chip Zdarsky, não lembro quem mais, que outro autor que pegou nesse meio tempo. Mas é uma sequência muito boa. E acho que não sou só eu que comenta sobre isso. Tem também um background de guerra de gangues. Isso aí já foi mais ou menos. Foi desenvolvido ao longo das edições do Chip Zdarsky, mas não sei se foi resolvido efetivamente, porque sempre tem esse fantasma passando
pelas histórias do Demolidor. Enfim, esse é o sétimo encadernado dos Edars, que a próxima vez que eu falar sobre o Demolidor vai ser desse arco do Reinado do Demônio. Não, Reinado do Demônio, acho que é esse o nome, já esqueci. Mas enfim, eu volto a falar sobre ele. Tem alguns tains, tem as histórias, a história principal, até que o Demolidor volta provavelmente só ano que vem na sua série mensal aqui no Brasil. Nos Estados Unidos deve ocorrer agora para outubro ou novembro, já está próximo de voltar a série mensal. Enfim, vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Opera do Press no Facebook, me sigam no Instagram, @PressoGaudio, onde falo sobre filmes e séries todos os dias com resenhas novas. Aqui eu acabei não falando, tem vários artistas, vários desenhistas, acho que todos eles trazem uma contribuição muito legal, uma narrativa muito, muito boa. E mesmo que eles se alternem, mesmo que eles mudem, porque o tipo de traço que está sendo exigido, ele vai corresponder muito com a evolução do roteiro do Zdarsky. Mas é isso. A gente se vê no próximo episódio. Também tem o Fortaleza Quântica, onde eu converso com o Rafael, principalmente, mas a gente faz vários programas atemporais, são várias recomendações de filmes, séries, quadrinhos, com várias entrevistas. Procure no Spotify, no Create. E o link da Amazon. Qualquer compra no link da Amazon ajuda muito o canal. Aqui mais um pouco da arte, só para vocês verem a diferença de traço. Mas o Demolidor vocês podem encontrar pela Amazon. Inclusive, eu comprei por lá, porque estava em promoção, acho que estava com 20% de desconto. Então, vale a pena. Qualquer desconto vale a pena, e 20% é uma quantia bem considerável. Enfim, vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.